Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me conceda o dom da projeção astral. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, com anjo de Mercúrio e da Lua, grandioso Boal, grande anjo da onipotência, Boal, voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me conceda o dom da projeção astral. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, com anjo de Mercúrio e da Lua, grandioso Boal, grande anjo da onipotência, Boal, voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me conceda o dom da projeção astral. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, com anjo de Mercúrio e da Lua, grandioso Boal, grande anjo da onipotência, Boal, voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me conceda o dom da projeção astral. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, com anjo de Mercúrio e da Lua, grandioso Boal, grande anjo da onipotência, Boal, voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me conceda o dom da projeção astral. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, com anjo de Mercúrio e da Lua, grandioso Boal, grande anjo da onipotência, Boal, voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me conceda o dom da projeção astral. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, com anjo de Mercúrio e da Lua, grandioso Boal, grande anjo da onipotência, Boal, voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me conceda o dom da projeção astral. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, com anjo de Mercúrio e da Lua, grandioso Boal, grande anjo da onipotência, Boal, voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, me conceda o dom da projeção astral. Boal, grande anjo da onipotência, Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual.
Boal grande anjo da onipotência com anjo de Mercúrio e da Lua grandioso Boal grande anjo da onipotência Boal voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal grande anjo da onipotência Boal me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência Boal me conceda o dom da projeção astral. Boalu grande anjo da onipotência Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência com anjo de Mercúrio e da Lua grandioso Boal grande anjo da onipotência Boal voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal grande anjo da onipotência Boal me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência Boal me conceda o dom da projeção astral. Boalu grande anjo da onipotência Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência com anjo de Mercúrio e da Lua grandioso Boal grande anjo da onipotência Boal voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal grande anjo da onipotência Boal me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência Boal me conceda o dom da projeção astral. Boalu grande anjo da onipotência Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência com anjo de Mercúrio e da Lua grandioso Boal grande anjo da onipotência Boal voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal grande anjo da onipotência Boal me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência Boal me conceda o dom da projeção astral. Boalu grande anjo da onipotência Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência com anjo de Mercúrio e da Lua grandioso Boal grande anjo da onipotência Boal voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal grande anjo da onipotência Boal me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência Boal me conceda o dom da projeção astral. Boalu grande anjo da onipotência Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência com anjo de Mercúrio e da Lua grandioso Boal grande anjo da onipotência Boal voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal grande anjo da onipotência Boal me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência Boal me conceda o dom da projeção astral. Boalu grande anjo da onipotência Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência com anjo de Mercúrio e da Lua grandioso Boal grande anjo da onipotência Boal voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal grande anjo da onipotência Boal me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência Boal me conceda o dom da projeção astral. Boalu grande anjo da onipotência Boal, seu grandioso poder que representa a iluminação espiritual, me traga esclarecimento em minha jornada espiritual. Boal grande anjo da onipotência com anjo de Mercúrio e da Lua grandioso Boal grande anjo da onipotência Boal voltado à adivinhação e projeção astral. Nu. Boal grande anjo da onipotência Boal me traga sonhos lúcidos em minha jornada espiritual.
Boal grande anjo da onipotência Boal me conceda o dom da projeção astral. Boalu grande anjo da onipotência Boal, seu grandioso